Olá, pensadores e pensadoras, sejam bem-vindos. Eu sou o Rodrigo e no vídeo de hoje eu vou falar aqui para vocês da Faculdade Monitor. Eu já falei em um vídeo anterior aqui sobre o Instituto Monitor, que é da cidade de São Paulo, que oferece cursos técnicos profissionalizantes EJA e supletivo, tanto em presencial como EAD, e eles têm uma tradição de mais de 80 anos aí, tá, no mercado, mas em 2018 foi criada a Faculdade Monitor, pelo Instituto Monitor, e na Faculdade Monitor você tem curso de graduação e pós-graduação presencial e online. Mas antes de mais nada, foram deixe me seguir no Instagram, pensando agora, me seguir também no TikTok, pensando hoje, e curtir a página do canal no Facebook, facebook.com/pensandohoje. Não deixe também de curtir esse vídeo e já se inscrever no canal. Então, a Faculdade Monitor, então, vem do Instituto Monitor, e por isso a gente vai estar olhando um pouquinho dos dois aqui nesse vídeo, porque como ela é recente, algumas notas ela não tem ainda, tá? Então, a Faculdade Monitor, ela tem curso de graduação. Em presencial, tem administração, ciências contábeis, direito, engenharia civil, engenharia de produção e tecnólogo em RH. E eles têm um sistema que chama a formação 6G. Não é nem a 4G, nem a 5G, é a 6G. Ou seja, os cursos de administração, ciências contábeis, engenharia civil, direito, engenharia de produção e tecnólogo em RH compartilha matriz curricular e benefícios exclusivos, ok? É assim, o vestibular para todos esses cursos aí é um só, ok? E é de graça. A matrícula também é grátis para todos esses cursos aí. Daí o que acontece? Durante o primeiro ano do curso, se você entrou, por exemplo, na administração, mas você não tá, você viu que administração não é o que você quer mudar durante o primeiro ano, você pode mudar de um curso para o outro sem ter que pagar taxa nenhuma, trancar, refazer matrícula. Você só diz, ó, não tô gostando desse aqui, ou não é isso que eu quero e tal, quero pular para outro curso. Então você pode estar mudando de um curso para um desses que fazem parte aí, administração, ciências contábeis, direito, engenharia civil, durante o primeiro ano. Mas além disso, você vai ter uma mentoria de carreira também e projeto de vida. Vai ter também uma formação que não para, porque você vai ter desconto em todos os cursos de extensão, pós-graduação, MBA, e vai ter desconto também nos cursos técnicos e profissionalizantes, tá? Mas o diferencial, principalmente da Faculdade de Monitor, assim como o Instituto Monitor, é o mercado imobiliário, que então eles são uma escola especializada no mercado imobiliário, formando uma quantidade bem grande aí de corretores de imóveis, tá? O valor da mensalidade em todos os cursos de graduação que são presenciais durante o primeiro semestre é igual para todos os cursos, é de 299, ou seja, você tem uma bolsa de 70%, tá? E para quem já é graduado ou já fez até o segundo semestre de um curso, existe a opção de fazer o curso de direito ou engenharia civil com um horário especial e também com um desconto especial, tá ok? Então, para quem já tem a graduação ou quem já tá fazendo o curso, já tá no segundo semestre, pode começar outro curso, no caso, com um desconto e com um horário especial para não bater com os horários do curso que você já vai estar fazendo. E um grande diferencial, e eu já passo para análise, é que se você está cursando em outra faculdade e você quer transferir para a Faculdade Monitor, você não paga a mensalidade durante 6 meses. Ou seja, se você está no primeiro semestre de uma faculdade, você transfere para lá, o primeiro semestre é completamente grátis para você. Lembrando que é isso. Não tem. De graça. E só mais a cerejinha em cima do bolo, se você está cursando lá então e você quer fazer algum curso aí da área do mercado imobiliário, tá? Do segmento imobiliário, todos esses cursos para quem é aluno então da Faculdade Monitor, eles são de graça. Você pode escolher 3 de 4 opções, ok? Isso a partir do terceiro mês que você está cursando. Ainda tem isso. Mais uma coisa aí que a Faculdade Monitor oferece aí para os seus alunos. Mas vamos lá. Ela é confiável, não? Primeira coisa, né? Instituto Monitor, beleza, 80 anos aí de mercado. A Faculdade Monitor abriu então em 2018 e está devidamente credenciada no MEC, ou seja, ela é reconhecida pelo MEC, e ela tem um conceito institucional de 3 em 2017 e um conceito institucional EAD de 4 em 2018. Lembrando que essas notas vão de 1 a 5, então 3 é a média. 4 é uma nota boa, 5 é a nota máxima. Então, no EAD, principalmente com 4, a Faculdade Monitor está muito bem. Eles não têm os outros índices ainda, como o IGC, porque é muito recente. Mas se você quiser, tem um vídeo aqui no canal onde eu explico cada uma dessas notas aí, como é calculado, o que vale, o que tem que ter, mais ou menos, de média. Mas aqui, então, no MEC, o parecer é bom. Os cursos também não foram avaliados ainda, porque são recentes, tá?
Mas daí, se a gente for olhar no Quero Bolsa, eles têm uma página de avaliação no Quero Bolsa, mas por enquanto não tiveram avaliações. Então ninguém, nenhum ex-aluno foi lá e deixou seu depoimento. Quer dizer, depoimento até que tem aqui. Dois, tá? Mas não tem, assim, uma nota ainda na página da Faculdade Monitor. E lembrando, a Faculdade Monitor e o Instituto Monitor tem bolsa no Quero Bolsa. Então você pode acessar aí, pensandohoje.com.br/querobolsa e encontrar uma bolsa para cursar na Faculdade Monitor, tá? Mas o Instituto Monitor tem avaliação, então a gente vai levar em consideração os dois, porque a Faculdade Monitor pertence ao Instituto Monitor, enfim. Daí a qualidade de um vai pro outro. Aqui no Quero Bolsa, o Instituto Monitor teve uma satisfação dos alunos de ouro, com 66,67% dos alunos que avaliaram recomendam esta instituição. E a nota deles, a média geral da instituição, foi de 4,3, com a localização tendo 4,8 e a estrutura e empregabilidade tendo 4, tá? Então tá na média aí do mesmo 4 que eles tiveram lá no MEC. No Quero Bolsa você ainda tem os depoimentos, né, com prós e contras de cada um. É interessante dar uma olhadinha também, acessa aí. Já no Reclame Aqui, não consegui encontrar a página da Faculdade Monitor, provavelmente porque não teve reclamação ainda no Reclame Aqui, mas o Instituto Monitor já está há muito mais tempo lá no Reclame Aqui, apesar que também não tem muita reclamação. Mas vamos lá. Nos últimos 6 meses, o Instituto Monitor teve a nota de 8,4, ótimo, baseada aí em 237 reclamações, sendo que 235 foram respondidas. Então a taxa de resposta é de quase 100%. 72,6% das pessoas voltariam a fazer negócio, ou seja, a galera reclamou, teve a solução, né? O índice de solução é de 87,4% e disse, ah, beleza, foi bem solucionado, eu volto a fazer negócio. A nota do consumidor é de 7,93, tá? Só pra vocês terem ideia, em 2020 essa nota era de 8,3, tá? Durante todo o ano de 2020. Em 2019 a nota era de 7,2. Então eles melhoraram o atendimento deles aí com o passar do tempo. Tem mais aclamação também. Eu não sei se tem mais aluno também devido à pandemia. Muita gente começou a procurar os cursos técnicos online, tá? Daí se a gente for olhar nas outras redes, tá? Eles têm uma fanpage da Faculdade Monitor, onde tem 1.600 curtidas, mais ou menos, e eles fazem postagens regularmente. Porém, aqui, nas postagens que eu vi, não tem nenhum tipo de reclamação nos comentários, tá? O que é um bom sinal, ok? Pelo contrário, aqui, pessoas fazendo perguntas ou dizendo que gostam, como a Glaucia aqui falou em uma postagem que ela gosta muito. Então, assim, não, tem interações, querendo ou não. Uma página com 1.600 curtidas tem mais interações do que algumas que eu vi com 1 milhão aqui. Mas não vi, assim, reclamação, mais pessoas pegando informações ou elogiando do que reclamando, tá? No Instagram, eles têm um perfil aí com 1.000 seguidores, tá? E também eles postam regularmente, aí não são exatamente as mesmas postagens do Facebook. É isso que eu achei legal. Tipo, mas aqui também, se você abrir as postagens, não vi reclamação. Você vê muita pergunta, na verdade, novamente, as pessoas pedindo informações, se interessando aí pela Faculdade Monitor, né? Sabendo que o Instituto Monitor, então, como já tem um tempo, já tem um tamanho, já tem uma certa tradição aí também na cidade de São Paulo, daí muita gente já meio que confia, né? Porque conhece a qualidade do monitor. Para curso de EJA supletivo, inclusive, gente, eu mega recomendo para quem é do estado de São Paulo procurar o Instituto Monitor, é uma ótima opção, tá? Dá pra confiar. Então, nos cursos de pós-graduação, que são online daí, diferente da graduação, você vai ter em diversas áreas, tá? Tem na área de tecnologia, de saúde, de educação, de gestão, de direito, tá? São 63 cursos atualmente em 5 áreas. A área que mais tem curso, que eu achei bem legal, é a área de direito. Você vai ter, tipo, direito administrativo, direito educacional, direito ambiental, direito de gestão corporativa, pós-graduação, tá, gente? Investigação criminal, psicologia forense. Então, tem muita coisa na área de direito, uma coisa que a gente não... São poucas faculdades que decidem investir em cursos de pós e direito, assim, nessa quantidade. Mas você também na área de gestão, bastante. E na área de tecnologia, você tem Big Data, inteligência competitiva, Business Intelligence, entendeu? Machine Learning, inteligência artificial. Então, tem cursos também
que são bem atuais aí. Inclusive, uma coisa que eles prezam muito é do conteúdo estar sempre atualizado nos cursos dele, tá? Então, no final, se a gente for avaliar bem, levando em consideração a tradição e a reputação que o Instituto Monitor tem, e até de ver a qualidade do site deles, né, tanto no design, mas também de como a informação é apresentada, dá sim para confiar na Faculdade Monitor, e principalmente quem for aí do estado de São Paulo também, ainda tem a vantagem do Instituto Monitor ter uma boa reputação, então um diploma aí que vale sim a pena. Ok, pessoal, espero que vocês tenham gostado desse vídeo. E se você gostou desse vídeo, não deixe de curtir. Se você cursou, tanto na Faculdade Monitor como no Instituto Monitor, não deixe de comentar aí, deixe seu depoimento se você cursou, está cursando ou quer cursar. Se você tiver alguma questão em relação à Faculdade Monitor, deixe também nos comentários. Não deixe também de comentar uma sugestão de vídeo ou crítica, elogio de agradecimento. Vão ter mais vídeos aqui no canal com a Faculdade Monitor também, ambiente virtual, explicar como é que funciona os cursos de pós online, graduação. A gente tá preparando mais conteúdo para trazer aqui para vocês. Então não deixe de se inscrever no canal e logo vai ter uma playlist também da Faculdade Monitor. E muito obrigado pela audiência. Espero te ver no próximo vídeo. Tchau!